Tá bom. Mas quer? Não sei, não cheio. Na hora que eu tava rodando aí, tá aqui, como é que eu vou vir? Tô vazio aqui. Não fez nada, né? Não foi nada. É. Qualquer que entrar no ar. É. Quer que eu segure a mão pra você tirar? É, só um pouquinho. É outra luz, né? Yeah.